A besta e os planos superiores. Filhas amadas. Paz e amor, bondade e fraternidade entre vós. Os ecos da besta reverberam pela terra. Ferida em seu âmago por sentir-se coada, e percebendo que os filhos do cordeiro já estão acampados ao seu redor. Agita-se por sentir a mudança que se processa em torno de si pela movimentação de sua tumba para planos menos densos. Não admite interferências, como é de esperar-se dos rebeldes, e seu ódio se se si contra Jesus e seus seguidores. Para a força maior do Pai, não há obstáculos para instalar-se. Suas leis são cumpridas e aqueles que não aceitam os ditames maiores serão enviados para faixas vibratórias onde elegem viver. O cinturão de luz que envolve a Terra, sustentando-o no transe doloroso, e que permitirá sua passagem de uma dimensão para outra, acelerou suas vibrações e o advento da regeneração aproxima-se cada vez mais veloz. O ódio derrama-se sobre o planeta e a aparente calmaria será substituída pelos clamores de socorro e o ranger de dentes, manifestar-se-á com intensidade cada vez mais crescente. O homem. Duvidando das hostes celestes para protegê-los, atirar-se às trevas, julgando que seu poder poderá salvá-los. Nada ocorre que não seja planos estabelecidos por leis superiores, mas a rebeldia escolha equivocada das criaturas. Orai e vigiai. Vosso mestre, Ramatis. O texto que você ouviu foi transcrito do livro, Nostradamus. Ditado pelo Espírito Ramatiz e psicografado pelos médiums do Grupo Espírita Servos de Jesus. 3 de setembro de 2010. Vitória. Espírito Santo. Paz e Luz.